Agosto é conhecido como o mês do cachorro louco, mas para os consumidores que possuem plataformas portáteis da Apple, ele foi excelente. A loja de aplicativos para iPhones e iPads foi abastecida com muitos softwares bem interessantes que agora podem equipar o seu aparelho. Mas se você não faz ideia de quais são os aplicativos mais legais de todos, confira agora mesmo a nossa seleção para o mês de agosto. Trouxemos uma série de apps games muito bons e divertidos, para que todos tenham as melhores opções possíveis em seus tablets e smartphones. Confira agora mesmo! Todo mundo sente fome, mas nem todo mundo sabe onde encontrar comida. Essa frase não se aplica aos usuários do Yelp. O aplicativo possui um grande catálogo de estabelecimentos comerciais e pode ajudar muito na hora em que você precisa encontrar um posto de gasolina ou uma pizzaria aberta às 11 da noite. O app ainda permite a localização de estabelecimentos próximos e a inserção de comentários sobre os locais visitados. Um dos principais aplicativos portáteis de astronomia do mundo chega à nova versão com um layout renovado e recursos muito interessantes. Se você sempre quis saber quais são as constelações que estão visíveis na sua cidade, é só apontar o portátil para o céu e esperar enquanto ele faz a análise. Há também um gigantesco catálogo de estrelas, satélites e outras informações disponíveis. Gravar vídeos em seu portátil pode ser muito mais fácil do que você imagina. Com o aplicativo Mixbit, você poderá criar clipes com filmagens rápidas e simples, apenas pressionando algum local da sua tela. Com dinamismo e qualidade, as filmagens ainda podem ser rapidamente editadas com apenas alguns passos e os resultados podem ser compartilhados nas redes sociais. Quem vai para bares com frequência já está acostumado a controlar comandas para não se perder na hora de efetuar os pagamentos. Com o Note Drinks, você poderá sempre ter uma segunda opinião. Através do software é possível anotar todos os drinks que forem consumidos, permitindo também que os valores sejam calculados para que você nunca gaste mais do que deve. Os efeitos do Instagram já perderam a graça para você? Então está na hora de conhecer os recursos presentes no aplicativo Repix. Ele traz uma série de novos efeitos e possibilidades para que suas fotografias fiquem muito mais bonitas. Ao todo, são 16 filtros e 11 molduras que podem ser adicionados às imagens capturadas por seus smartphones e tablets. Dirigir o carro dos seus sonhos é algo que está mais próximo do que você pensa. Com o game Asphalt 8 Airborne, você poderá controlar máquinas poderosas e envenenadas que podem literalmente queimar o asfalto. Cuidado com os impactos que podem destruir os veículos e pise fundo para garantir as maiores velocidades que conseguir atingir. Quando o apocalipse se aproxima, poucos são os soldados que conseguem sobreviver às investidas de inimigos dominados pelo ódio. Mas em Trial by Survival, você terá que mostrar que faz parte desse seleto grupo. Equipe-se com os armamentos mais poderosos e utilize toda a estratégia que conseguir para vencer os adversários que ousarem cruzar o seu caminho. Um dos mais aclamados games de todos os tempos está de volta aos portáteis e agora traz muito mais recursos. O game Worms 3 apresenta a mesma jogabilidade que o tornou um clássico e ainda oferece possibilidades de partidas multiplayer contra jogadores de todo o mundo. Será que os seus vermes vão conseguir provar que são mais poderosos do que os inimigos? O game que é considerado Minecraft em 2D acaba de chegar aos portáteis da Apple. Nesta nova versão, você poderá construir novos mundos, explorar cenários incríveis e enfrentar inimigos que surgem em diversos momentos. Explore cada pixel presente em Terraria e mostre a todos que é o maior de todos os tempos. Será que você é capaz disso? A primeira versão de Plants vs Zombies fez sucesso em praticamente todas as plataformas, desde os smartphones até os consoles. Agora, Plants vs Zombies 2 It's About Time surge com exclusividade para o iOS e mostra novidades bem interessantes. Além de novas plantas e novos zumbis, você também vai encontrar formas diferentes de se proteger e fases com desafios muito engraçados. Os monstros de Ben 10 encontram o mundo das cartas colecionáveis. Em Ben 10 Lutadores, você terá que obter as melhores cartas para duelar com diversos personagens presentes no jogo e também contra adversários de todo mundo em partidas online. Alienígenas de todo o universo estão presentes neste game, que vai exigir muita estratégia dos mais destemidos jogadores.
Essas foram as escolhas que o Tecmundo e o Baixaqui trouxeram para vocês para relembrar o mês de agosto. No próximo mês, apresentaremos vários novos jogos e aplicativos para que você deixe seus aparelhos com iOS ainda mais divertidos. Não percam!